Catando feijão ainda, Gui? Tô. Eu tô debulhando. E esse cidadão fazendo o quê? Comendo e tomando café. Trabalha não? Debulhando biscoito. E ele quer saber quantos quilos de feijão dá aí, Danilo. Dá mais de um quilo. Dá mais de um quilo. Biscoitinho de leve. O ano que vem vai dar melhor, né? Vai. Fé em Deus. Se plantar. Hã? Se plantar. Se plantar dá? Se não plantar? Se plantar dá. Vou comprar lá na feira coberta. Hã? Se não plantar, tem que comprar feijão lá na feira coberta. Aí dá. Na feira dá. Dá não, não tem que comprar. E aí não é só catar não, viu, pai? Debulhar também. É. Só catar não, hein? Esse aqui é de corda? É. E esse aqui, carioquinha? É, um garranco. Esse verde pode misturar junto com outro? Esse verde pode misturar junto com outro? Não separa. Vou comer na hora. E se deixar pra secar junto, assim, tem algum problema? Qual? Junta ele, um mais verde com mais. Não, não tem problema, seco. Não. Esse aqui que não pode. Ah, tá. É porque é. Ah, então não vai debulhar é junto, não, aqui, né? Ó. Hum? O feijão é gostoso assim, a farofa. Ah, é. Então esse verde vai estar separado. Vai estar separado. O saco aqui tá cheio. Aí você vai fazer assim, ó. Esse tá verde aqui, né? É, tá de. Tá maduro aí, ó. Bota descascar ele. Botar no litro, se não quiser fazer. Bota na geladeira pra ficar conservado. Esse que é bom com torresmo. Deitadinho. Bom demais. Nem cachorro come. Hum? Nem cachorro come. Bom assim.